Agora a gente conversa com a Elisângela Moura, que está aqui na 95, está ali se arrumando para entrar ao vivo com a gente. Elisângela, você traz para a gente informações agora sobre meio ambiente, né? Programa Mossoró Verde, que a gente já mostrou aqui em outras oportunidades, chega agora na zona rural, né? Como é que essas ações vão ser realizadas por lá? Bom dia. Que nos acompanham. É isso mesmo. Ontem, o Mossoró Verde teve sua primeira edição na zona rural aqui da cidade de Mossoró. E a comunidade de Sussuarana, que fica às margens da BR-110, na escola municipal, foi a contemplada. Francisco de Assis Nogueira, onde estudantes, donas de casa, pais de alunos daquela comunidade foram até a escola pegar a sua muda de plantas para fazer, portanto, a plantação, para fazer a colocação dessas mudas, tanto na escola quanto nas suas residências. Sussuarana, que é uma comunidade que tem aí problemas por conta da salinização da água que fica ali naquela localidade, o solo acaba ficando com dificuldade maior de obter realmente o recebimento dessas plantas, mas ontem mangueiras, amoras foram distribuídas. Nós estivemos lá, também conversamos com alguns estudantes, com o Mikael Jonathan, que estava bastante feliz em participar dessas ações de plantio, e também com o engenheiro agrônomo e gerente executivo do meio ambiente da Secretaria de Agricultura, o Ranieri Lira. Acompanhe. Para a gente é muito importante, porque vai ter plantas, vai ter muito mais vento do que já tem. E também, para mim, a importância das plantas é que elas filtram o ar. E também, as plantas, elas dão nosso alimento. É como as abelhas, porque todo mundo sabe que se não tivesse planta nem abelha, a gente não sobreviveria. Eu vou chegar em casa e vou plantar meu pé de amora. A importância é muito significativa para essa comunidade de Sussuarana. A Sussuarana, ela vive às margens de um deserto salino. Então essa comunidade é como se fosse um bairro urbano, ela não tem terra agricultável. A maioria das famílias que vivem aqui ou trabalha nas empresas da pré-tarifa ou também no processo de aposentadoria rural. Então o Mossoró Verde vem para, por exemplo, aqui na ação de hoje, vai doar uma muda de planta para cada família. São em torno de 154 casas. Se a gente pegar essas 150 mudas de planta entre manga, caju, limão, acerola, e fazer uma média aí no pico de produção aí daqui aos seus 3 a 4 anos, nós vamos ter aí uma média de 5 quilos por planta. E significa quase 770 quilos de frutas nessa comunidade. Vai dar uma semente, vai dar uma perspectiva de mobilizar essa comunidade para que ela possa potencializar o seu quintal para produzir alimento e ter essa noção de sustentabilidade, de convivência com o semiárido, na perspectiva de produzir e arborizar a comunidade para produção de alimento e também para dar um clima agradável na comunidade. E olha, Juliana, estava bonita a programação ontem, porque, como falou aí o Ranieri, foram mais de 150 mudas distribuídas. Se tivesse levado 300 mudas, também teriam sido distribuídas, porque a população colaborou, o pessoal estava lá realmente pegando a sua plantinha para fazer esse processo de arborização lá na comunidade de Sussuarana. Juliana.